Bom, é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que ficou bem bom, tá ligado? A gente trouxe conteúdo simples aí, mais diferente. Então eu espero que vocês tenham gostado. A gente fez degradê, a gente fez a pigmentação, ficou bem bom de verdade, tá ligado? E tem muitas técnicas aí que, se você conseguir assistir o vídeo, pegar as técnicas e aplicar aí no seu dia a dia, com certeza vai te ajudar muito a adquirir aqueles resultados brabo de verdade. Mano, pra você que quer aprender comigo, tá ligado? A gente tem uma plataforma chamada Segredos do Barbeiro Online, beleza? Dentro dessa plataforma tem inúmeros cursos de especialização. Você pode, por exemplo, se especializar em colorimetria por um valor extremamente baixo. Por apenas R$ 37,90, você vai poder se tornar um especialista e aprender tudo sobre colorimetria. Você pode adquirir os cursos à parte, tá? Por exemplo, igual eu falei para você, você pode adquirir, por exemplo, um módulo de colorimetria à parte. Você pode adquirir um curso completo de colorimetria, tá? Por R$ 37,90. Ou você pode adquirir, por exemplo, o curso de cortes do dia a dia, para você cortar mais rápido, entender todos os tipos de cortes do dia a dia. Você pode adquirir curso de cortes com tesoura, todos esses, cada, por R$ 37,90. Ou você pode adquirir todos os cursos, né? Isso daí é o segredo do barbeiro completo, beleza? Então, agora com um valorzinho único aí de um corte barba, tá ligado? Na tua barbearia, tu vai poder se especializar no que tu quiser, beleza? Mano, mais barato do que um lanche. Então, agora o Segredo do Barbeiro Online vai disponibilizar um conteúdo rico, de extrema qualidade, para qualquer barbeiro, mesmo que não tenha condição, fechou? Então a gente tem cumprindo nossa missão aí de ajudar a área da barbearia. Se você quiser adquirir os treinamentos, tá ligado? Primeiro link da descrição, primeiro comentário fixado, você vai poder se especializar no que você quiser por um valor extremamente acessível, fechou? Então primeiro link da descrição, primeiro comentário fixado, e eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tamo junto e nos vemos no próximo vídeo, certo?